os laboratórios são modernos, eles vão nos aproximar da realidade nas aulas práticas. Através do alto investimento que a Campo Real tem feito nos novos laboratórios de saúde, percebemos a preocupação da Universidade com a qualidade do ensino superior nesta área. Me sinto orgulhoso, com certeza, de estudar na Campo Real. Com os novos laboratórios, agora com equipamentos mais modernos, vamos ajudar mais nas aulas de prática e anatomia. Eu gostei bastante dos novos laboratórios. Eles vão contribuir bastante para os novos cursos que estão chegando, para os novos alunos, para os novos períodos. E eles vão contribuir bastante para as aulas práticas.